Boa tarde. Boa tarde. E nós vamos iniciar esta edição falando da novela que parece eterna, não é, Nayara? Do VLT. A Assembleia Legislativa realizou hoje mais uma audiência pública para saber se o governo do Estado decidiu se vai ou não concluir as obras do empacado VLT. Pois é, você colocou bem mais uma. Se adiantasse, né, Lúcio, eu acho que o VLT já tinha saído aí, já estaria andando. Mas o secretário de Infraestrutura do Estado, Marcelo Duarte, não compareceu. Ele foi representado pelo adjunto da pasta. As marcas da obra inacabada são rasgos imensos, principalmente na Avenida da FEB em Várzea Grande. Em Cuiabá, na Avenida Fernando Correia, a cicatriz é grande no viaduto jornalista Clóvis Roberto. Em 2014, ocorreu a paralisação das obras do VLT. O consórcio alega que o governo ainda não pagou 3 medições e o total já destinado à obra seria de R$1,066 milhões. O ex-governador Pedro Taques judicializou a intervenção do modal. Conseguiu na justiça romper o contrato com a empresa de forma unilateral. No entanto, o consórcio aguarda julgamento de mérito, que pode ocorrer ainda este mês. Em contrapartida, o governador Mauro Mendes anunciou, assim que assumiu o comando do Baiaguás, que em um prazo de 12 meses decidiria o destino do VLT. Mas, por enquanto, o veredito não saiu. Por isso, o deputado estadual Wilson Santos convocou uma audiência pública. Quer definição? Durante a campanha eleitoral, o candidato Mauro Mendes Ferreira disse à sociedade que precisaria de 12 meses, de um ano, para apresentar uma solução definitiva do que faria com o VLT. Durante todo o primeiro semestre, nós não convocamos audiência, nós não fizemos nenhuma cobrança, aguardamos silenciosamente. Dos 12 meses solicitados, nós estamos no 11º mês. Então, nada mais prudente, nada mais moderado do que agora solicitar informações. A audiência, no entanto, não incluiu a presença de representantes do consórcio. Nós não convocamos nem solicitamos a presença do consórcio construtor, porque o contrato foi rompido. E nas 3 instâncias foi mantido o rompimento feito pelo governo anterior, então não há mais contrato do governo de Mato Grosso com o consórcio VLT Cuiabá-Várzea Grande. E as informações todas que o consórcio poderia passar já são de domínio do governo estadual, com certeza, ao longo desses quase 11 meses. O secretário da Sinfra, Marcelo Oliveira, não compareceu à audiência. Quem representou a pasta foi o adjunto Isaac Nascimento Filho. Ele afirmou que a pasta não teve condições de concluir o estudo. A alternativa do governo de Mato Grosso foi lançar um novo edital de licitação para a contratação de mais um estudo técnico que pode responder à viabilidade de conclusão ou não das obras do VLT. O valor do edital, R$800 mil. A previsão é de que a conclusão deste trabalho aconteça em um prazo de 120 dias. A recomendação seria da própria Secretaria Nacional de Mobilidade Urbana. Basicamente é o número de usuários que vão utilizar o sistema, né? A gente sabe que ao longo dos anos esse número vem caindo, de pessoas que vão usar efetivamente o transporte, o VLT. Então, esses números hoje precisam ser atualizados para finalmente a gente saber qual é a tarifa a ser cobrada, né? Quantas pessoas vão utilizar realmente o sistema. Ao final do estudo, o governo federal pode contribuir financeiramente com as obras do VLT, caso a conclusão do estudo aponte a viabilidade de finalização. Mas o valor não foi nem mesmo cogitado. O Ministério quer saber isso, porque se tiver que investir alguma coisa, ele precisa ter dados técnicos para tomar decisão junto ao governo do Estado. Se caso o governo federal desse anuência a esse projeto, já tem estimativa do percentual de contribuição dele? Não, isso não temos ainda. Durante a audiência, o deputado Wilson Santos e até mesmo o secretário da Sinfra disseram que novas denúncias quanto ao VLT estariam a caminho por parte dos Ministérios Público Estadual e Federal. Mas o teor das denúncias não foi apresentado.